Analisa aí para nós o que aconteceu ontem. Roda! Compacto. É, e, infelizmente, né, a gente queria ir para 6 pontos jogando dentro de casa. O Cuiabá é uma equipe certinha, não tem que criticar, não, porque, né, é um time que toca a bola bem, tem uma zaga experiente, o goleiro muito bom, ele fez algumas defesas, assim, super importantes. Agora, o América não conseguiu, assim, impor muito. O ataque do América está devendo, o ataque do América está devendo, né, e quando o Cuiabá ia no contra-ataque, incomodava, vocês estão vendo aí. Ainda no primeiro tempo, algumas chegadas importantes deles, né? O Felipe Augusto, Mateuzinho muito mal. Mateuzinho perdendo tá desligado. Bola, não, Mateuzinho tá, né, desligado. Parece que ele não tá no jogo. Mateuzinho já, né, foi mal contra o Atlético. É, verdade. Foi. Mateuzinho nessa retomada, quer dizer, esse ano Mateuzinho não jogou bola ainda. O Mateuzinho tá precisando, né? Aí a tentativa foi uma boa cabeçada ali. Do é, 22. O que aconteceu ali, Tony? O América só chegou assim, Leopoldo. O Alê também armando muito pouco. O Alê armando muito pouco, né? E o América chegando sem incomodar tanto. Chute longe, né? A gente vai ver no segundo tempo também poucas chances. O Vitão sem muito apoio ali, porque eu falei, o Mateuzinho não tá bem. O Felipe Augusto, desde que chegou, não fez nada. Toledo, e o América muda a postura dele dos jogos que a gente viu antes, e acho que isso também facilita o trabalho do Cuiabá, né? Porque o Cuiabá não é um. É uma equipe experiente, mas não é uma equipe de grande qualidade de toque de bola. Agora, olha que gol bobo, cara. Ó, né? O Borman ali deu uma bobeira, eu não achei culpa. O Tavinho, que tudo que acontece lá em casa também não é culpa do Ayrton, né? O Arthur já tava xingando o Ayrton, eu falei, nessa não. Ah, ué, mas o zagueiro não pode tirar a bola desse jeito, não, né? É, o Beck falhou. Aí eu concordo com você, Toledo. Vou isentar o Ayrton. Ali foi o Beckenbauer, irmão, que fez aquele vacilo. O Beckenbauer você tá tirando, né, mano? Me ajuda aí, né? Beckenbauer. Mas aí, mesmo depois que toma o gol, a América continua indo. Olha pra você ver a raça do Vitão. Caiu, levantou, cruzou e essa aí foi praticamente... Eu provoquei você, eu tô no Twitter, para você dizer o que está acontecendo com esse ataque. Sem conclusão, toda a gente. É, sem... olha só, foi a única grande bola, defesa, né? Ô, goleirão, você me ajuda também. O Felipe Augusto, custa acertar um chute desse, você pega. Tem uma agora essa aí já estava impedido, o Vitão estava um Vitão, pouquinho, né, à frente. E acho que o Lisca errou na hora de não mexer, demorou demais a mexer. Ele foi pôr o Berola aos 42 do segundo tempo. Ô, Lisca, me ajuda. Berola no banco. O time que não cria nada. Aí ele pôs o Toscano, que também não entrou mal. Né? Eu, por mim, próximo jogo, começava com o Toscano do lado e o... Agora o Berola. Para de simular tombinho, Berola. Conheço demais essa cena aí. Isso aí. Daqui a pouco você analisa melhor esse lance. Então o América perdeu. Por que, Lisca? O Lisca fez aí uma análise pesada. Pesada. Fala, Liscão.